aqui. Laticínio Marcelo, Marcelo Gil Figueira. Obrigado. Parabéns, que delícia andar por esses corredores, apreciando aí todos os produtos que você traz para a sua loja, que já tem quase 30 anos, né? 28 anos. Estamos fazendo 29 agora em novembro, mas realmente assim, é tentador para as pessoas que realmente gostam disso. E você é um cara apreciador de bom gosto, então eu acho que eu catei você. Olha, gastronomia, bebidas, olha só onde nós estamos aqui. Essa é a parte de fora da adega, adega lá dentro, mas aqui você tem prateleiras recheadas assim com os mais variados rótulos de todas as partes do mundo, produtos com procedência, né, referência. Inclusive o Marcelo promove aqui quase que semanalmente, né, encontros onde você recebe pessoas e apresenta sempre uma novidade, né? Mas qualquer pessoa pode participar, como funciona? Sim, antes de mais nada, sim. Acho que no longo desses 29 anos aí que nós estamos falando, o João falou, trouxe a experiência. E essa experiência, sim, foi conquistada anualmente, né? Para trazer tudo hoje que nós temos, todo esse know-how de variedades, de qualidades que hoje nós temos dentro dessa casa, foi essa bagagem que nós conquistamos. Sem dúvida. Não posso esquecer que meus pais contribuíram com quase 18 anos também na área de alimentação. E se somados os dois juntos aí, olha que é melhor nem falar a idade, cara. Nem melhor falar a idade toda. Mas os encontros da gente é semanalmente, sempre nas terças-feiras. Quando não, alguns eventos maiores, que são encontros que a gente forma uma mini-feira dentro da própria loja, desmonto ela todinha, João, e aí tem liberdade dos produtores virem aqui apresentarem seus produtos em mesas locadas. Isso é legal para aproximar o consumidor no mundo do vinho, no mundo da gastronomia, que nem você falou. Esses eventos que a gente faz justamente é para promover. Uhum. Promover os produtos que estão chegando no Brasil ou que estão ainda por chegar. E isso vai se aproximar com um local de boca, né? Então nada melhor que conhecer um produto como degustando um produto, né? Exatamente. A gente fala assim, degustação de vinhos, mas sempre que você vem aqui, sempre tem um tira-gosto, alguma coisinha. Aliás, uma das vezes que eu vim aqui, tinha uma barquinha de bacalhau. O bacalhau do Laticínio Marcelo, acho que é o melhor que existe, né? Olha só as postas aí. Além das postas, tem desfiado, tem vários tipos. É. E essa barquinha que eu comi, deliciosa. E você sabe que ele tem as receitas de pratos com bacalhau no site. E se você quiser fazer uma diferente, pode entrar em contato direto com ele através do e-mail que você responde. Então, o site vai ligar a uma porta diretamente comigo. Então, se às vezes não respondo na mesma hora, em algum dia no máximo, eu já respondo. E realmente é isso, essa aproximação para que a gente possa recomendar, falar, orientar. Já que você, às vezes, não quer vir aqui na loja e quer receber seu produto em casa, como a gente faz entrega, então isso vai nos aproximar um pouquinho mais. E as perguntas e as respostas, se eu não souber fazer todas, vou consultar alguém e vou orientar. Vamos responder. Muitas pessoas acham que é uma coisa difícil, e não é difícil. Que nem você falar, uma barquinha de bacalhau, não tem segredo. Pega uma barquinha já montada, desfia um bacalhau de boa qualidade, que nem você falou. Um bom azeite, temperado com alho, páprica, assim, você montou um canapé fino, elegante, nossa, delicioso. Pode receber em casa, fazer uma festa por aí. E olha, e os queijos? Mostra só os queijos aí. Você pode montar uma tábua de queijos aí, fazer um queijo e vinho. Olha, sensacional. Tem várias ideias, assim, não tem limite aqui. Tudo essa, é possível. Essa linha, até falando agora por causa do Dia dos Pais, e na época que nós estamos, não podemos esquecer de falar dos nossos pais e das reuniões domésticas. Muitas famílias se dividem. E às vezes a gente fala no almoço, Dia dos Pais, almoço, Dia dos Pais, mas por que não o jantar? Ou a antevéspera de sábado, fazer uma confraternização com os pais? Porque às vezes as famílias têm que se pensar, um fica à noite, outro fica na hora do almoço, porque é o pai, a sogra, tal, o sogro. Então, a festa de queijo e vinho à noite é prático, é objetivo, é gostoso. Você fica bem à vontade numa noite agradável, tomando um vinho, beliscando um queijinho, fundizinho, frio. Então, isso é muito legal. Você pensar antecipado e criar uma noite pro papai. Legal, que bacana. Olha, e se você não puder ser... quiser presentear, olha só as sugestões que o Marcelo tem para esse ano. Tem novidades, tem as tradicionais cestas, você monta do tamanho que você quiser, do jeito que puder, e tem as caixas também, super elegantes também, que são lindas. Qualquer pessoa adoraria ganhar um presente como esse. Eu tô apto a ganhar uma, se você quiser, né, João? Nós estamos aqui. E essas caixas, nós temos diversos tamanhos.
desde colocar apenas um vinho, ou dois vinhos, ou então um vinho, um aperitivo, como criar uma grande cesta. Então, assim, com a variedade de produtos que nós temos aqui, o que é bom é você venha, passeie nas lojas, veja o que o pai gosta, o que pode tomar ou pode comer, porque a gente sabe que existem umas limitações, produtos sem glúten, sem lactose, sem açúcar, ou bebida alcoólica ou não alcoólica. Então, tudo isso pode ser organizado. Então, você como filho conhece melhor seu pai, pode nos ajudar a olhar esse lado e criar alguma coisa personalizada. Nossos atendentes, todos eles estão preparados para fazer isso. E se você quiser dar a sua dica, olha, eu quero gastar X, a gente vai chegar no ponto certinho para você. Exatamente, Adi. Tem outra coisa importante também. Todo mundo hoje em dia tem uma vida muito corrida. Você pode ligar aqui para o Laticínio Marcelo e eles vão preparar e entregar na sua casa para no dia você fazer essa surpresa para o seu pai. Que bacana. A gente está falando aqui do Dia dos Pais, mas essa dica serve para Dia dos Namorados, Dia das Mães, Natal. Aliás, fim de ano já está chegando, já estamos no segundo semestre, né? E o Marcelo também trabalha bastante com cestas de Natal, presentes, enfim, corporativos, né? Também. Então, a gente, quando entra, que nem você falou, segundo semestre, estourou o segundo semestre, a gente já tem que pensar em final de ano. Se a gente não preparar essa casa, você não vai ser bem atendido, você não vai ter os produtos necessários, que a gente precisa dar vazão em dezembro. Verdade. Então, isso é uma coisa que veio nas experiências, a gente sempre trabalhar com antecedência, com tranquilidade. Após o Natal, o Dia dos Pais, temos que falar 100% de final de ano. E nós temos que o dia a dia, nós temos muita gente atende os corporativos para festas, eventos, as consignações que a gente tem constantemente. Então, a casa dá bastante trabalho, mas a gente aguenta ainda o trabalho. Eles trabalham muito bem, com muita propriedade, família, porque tem muita tradição. Junto, estamos todo mundo apto a receber sempre vocês. Eu acho que assim, a minha casa é a sua casa, é a nossa extensão. Ai, que legal. Olha, hoje eu fiquei sabendo de uma coisa, eu sabia da consignação dos vinhos. Ele falou que tem consignação de cerveja também, eu não sabia que era possível. Hoje o mundo da cerveja cresceu muito, né, João? É. Então, hoje nós temos uma seção de mais de 200 rótulos de cervejas do mundo inteiro, de todos os tipos. Desde as tradicionais. Tradicionais, as luxos, né? Então, eu acho que quando a gente destina a fazer algo, faça completo. A gente não faz meia boca, a gente faz completo. Marcelo Gil Figueira. Bom, gente, olha, dica, lembrando para vocês, Laticínio Marcelo é no dia a dia. A gente lembra dele no dia a dia, nos finais de semana, na hora de presentear, especialmente agora que tem o Dia dos Pais. Com certeza ele vai adorar um presente daqui, uma cesta do Laticínios Marcelo. Aliás, não precisa de uma cesta não, uma garrafa de vinho já está ótimo, né? Eu acho que um bom abraço, com um bom carinho, e você chegar com uma lembrança pro seu pai, isso vai realmente deixar ele muito contente. É lógico que se você quiser incrementar, vai ficar mais contente ainda. João, feliz dia dos pais para você também, que você é pai, a gente, meus pais, meu pai, e assim por diante. Para todo mundo, antecipado, e não esqueçam aqui, Laticínio Marcelo tem coisas ótimas para se presentear. Obrigado. Chance and come.